Oi, gente! E aí? Como é que estás? Tudo beleza? E aí, como é que tá levando essa quarentena? Como é que tá levando esse dinheiro do auxílio aí? Eu sei que muita gente receberam aí, viu? Várias pessoas foram adicionadas, aprovadas e já fizeram saque. Mas, galera, só uma ressalva. Com esse dinheirinho na mão, sabe? Dá uma segurada, dá uma economizada, pesquisa direitinho o que é que vai fazer para não gastar, sabe, de repente. Porque a gente não sabe também quando é que vai ser lançado outro, se vai ser cancelado essa quarentena, e a gente não sabe se vai ser lançado próximos valores. Dá uma segurada, sabe? Comprar só o necessário mesmo, segurar o dinheiro, até porque também tem coisa de saúde que às vezes vem de imprevisto e tal, entendeu? É uma dica minha aí. E gente, eu vou fazer uma pegadinha com você aqui agora. Tessa, essa gangorra aqui ficou boa? Você pegue e sente aí e derruba o telhado. O que você acha? Tá bom. Ó, gente, o projeto inventado por mim e por Tessa pra Benjamin poder brincar e ao mesmo tempo assistir. Agora perguntar a Tessa aqui se ela gostou desse projeto e como é que vai Não. sair. E outra coisa, você gostou disso aqui? Agora se amostrar, velho. Gostei de se amostrar. Bota Ei! mais você no pescoço, fofo. Me dê uma roupa aí. Oxi. Me dá uma roupa aí, filha. Não posso. Não tenho Instagram. Você tá igual seu irmão quando fala pra você, tá sem Instagram. Essa é. E aqui estamos nós mais uma vez. Cansado, ó. Ei, bichão. O pai ama. Menino. Soninho dele. Soninho da tarde. Pensei que era da manhã, mas soninho da tarde já. Daqui a pouco acordar, comer um pouquinho, brincar e dormir novamente. Isso aí. Que seja assim até alguns anos, né? Depois estudar. Trabalhar, não, estudar e trabalhar, né? Ah, mas tá, ainda tem rolê aí no condomínio ainda, viu? Pegar o carrinho dele, ainda tem essa penitência, porque é uma penitência pra descer com esse carrinho nessa escada aqui, meu irmão. É barril, mas é isso mesmo. Ah, gente, eu ia até deixar um esclarecimento a vocês aí. Desculpa por não estar gravando muitos stories. É porque meu celular já vem ficando ruim há muito tempo. E quando foi anteontem, eu tive que sair aqui. Aí eu peguei um mototáxi. E aí meu celular acabou caindo do chão. Já não prestava antes. Imagine agora. Nem a câmera front traseira tá pegando. Vou lhe mostrar aqui pra não ser que é mentira. Olha como ficou a frente do celular. Só pra poder não gravar com a frente do celular, olha. Não sei se tá dando pra enxergar direito. Tá vendo? Ah, tá. Tá vendo como tá todo desgramado? Esbagaçou tudo, todo mesmo. Tive que botar uma película aqui porque o vidro tava começando a soltar e Benjamin pega muito meu celular pra ficar brincando. E aí eu coloquei essa película e dei uma evitada também. Aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia.